Ei, papapá. Ei, orixá lá. Orixá o quê? O Senhor que está acima de tudo e de todos. O Senhor de todas as possibilidades. Nos dê calma o suficiente como a todas as crianças. Todos nós somos espíritos. Orixá lá. Oxalá, o grande Pai da Criação, é o mais humilde de todos os reis. É o orixá que se contenta com o pouco, porque tudo que ele tem, o muito que ele tiver, com certeza será para dividir com os outros. Oxalá. Então, a gente usa oferendas muito simples para Oxalá. Existe uma oferenda muito conhecida que tem o nome de Ebo. Um milho branco cozido sem nada. Sem nada, simplesmente cozido com água. Quando a gente fala do Ebo, ele é aceito por vários outros orixás. O Ebo significa um pouquinho que seja uma grande oferenda para a paz das pessoas, para a saúde, para a prosperidade, para a tranquilidade, a paz e a calma. Baba ebo unje awa, ebo. Baba ebo unje awa, oli shala shala boli o, ebo shala boli o, ebo boli o.
faz isso e vai fazendo seus pedidos. Você vai fazendo o pedido e sua mão vai passando o seu axé, não é? Então, diz os mais velhos que quando a gente faz assim, é para prosperidade, é para subir. E quando a gente termina de fazer, não precisa ser um mundo de um nilo branco, não. Ele quer seu coração. Ebo, baba ebo, mawa, orixá, tala fobori, ebo, tala fobori, ebo, tala fobori, ebo. Então a gente canta essas cantigas e se faz a oferenda para ele. Nos cubra, meu Pai, nos proteja, se alimente e nos alimente. Eba, babá, eba, meu Pai, inshallah.